Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. A apresentação Berenice Lima. Olá, estudando a sobre a médium, a dona Ivone para mais na frente iniciarmos o estudo aprofundado do livro Memórias de um Suicida. Mas por esse momento se faz necessária a nossa afinidade, o nosso conhecimento sobre essa médio, né, a seriedade dessa médium. Nós estamos lendo o livro A Luz do Consolador, que ela escreveu sobre várias experiências dela, várias situações que ela passou. No programa passado, nós finalizamos um capítulo, né? que tem o título um estranho caso de obsessão que ela contou que foi um caso que ela acompanhou é, que a luz na materialidade muitas vezes a gente não consegue entender como é que acontece os processos de obsessão né? não se tem resposta para tudo porque não se sabe a intimidade o passado dos espíritos envolvidos ali na questão mas nada que as orações a boa vontade, o trabalho no bem, não nos ajude. Mas nesse caso, né, foi um caso bem complexo de um rapaz que era noivo e tinha uma sogra e que estava tudo muito harmonioso, né? E um belo dia ele viaja, se apaixona por outra mulher, casa com outra mulher, sem desmanchar o noivado e cria uma situação de muita dor. Onde a noiva dele tem um impacto, um trauma emocional tão grande que infarta. E a mãe, três meses depois, morre com ódio profundo, e, e aí começa um processo de obsessão. E nesse processo de obsessão, podemos fazer muitas perguntas, né? Porque foi obsidiar a, a esposa do rapaz e não o rapaz, e aí tem muitas questões que não nem sempre temos todas as respostas. Mas um principal nós temos, o livre arbítrio. O livre arbítrio de fazer escolhas, de tomar decisões, de se responsabilizar pela dor que causamos nas pessoas. Então, nós precisamos ficar muito alertas com relação a isso. É, não basta apenas eu vou viver minha vida de qualquer jeito e não estou nem aí para quem vai sofrer ou não. Então, cada decisão que nós tomamos tem uma consequência. O nosso livre arbítrio, nós ficamos livres para fazer o que quer, mas para cada decisão, para cada ação, tem uma reação. E a Dona Ivone ela finaliza esse caso de, de alta complexidade, de obsessão, e ela diz assim, né, que esse caso, né, é, no capítulo 18 do Evangelista Mateus, no versículo 10, há uma advertência de Jesus, o mestre da humanidade, que diz, Vede, não desprezeis a qualquer destes pequeninos, porque eu vos declaro que os seus anjos nos céus, incessantemente, veem a face de meu Pai que está nos céus. E essa advertência é muito significativa para todos nós, porque muitas vezes podemos desprezar ou ferir verdadeiros anjos do céu exilados na terra. Então que a gente não nunca é, opte por magoar, desrespeitar as pessoas. E aí ela inicia um outro capítulo chamado Também os Pequeninos. E aqui ela faz, né, ela escreve um trecho que é um trechinho da introdução do Evangelho Segundo o Espiritismo que ela transcreve dessa forma. Quis Deus que a nova revelação chegasse aos homens por mais rápido caminho e mais autêntico incubiu, pois os espíritos de levá-la de um polo a outro, manifestando-se por toda parte, sem conferir a ninguém o privilégio de lhes ouvir a palavra. E aí ela vai falando. É inegável que não foram só os espíritos de alta classe espiritual que revelaram e ainda revelam a doutrina do consolador aos homens, pois ela ainda não está toda revelada. Também os pequeninos, sofredores, misti mistificadores, gaiatos, galhofeiros e até obsessores muito nos têm ajudado a compreender certos aspectos da doutrina e os sucessos e peripécias do dinâmico mundo invisível, o céu e o inferno. O livro né? Céu e Inferno de Allan Kardec, ainda relativamente pouco procurado pelos interessados nos estudos espíritas, é um importante livro de instrução sobre o estado de certas entidades desencarnadas, as quais, comunicando-se nas sessões experimentais realizadas por aquele mestre, quando das suas lutas, para a formação dos códigos espíritas, tantas elucidações nos deram sobre as variadas impressões e sensações que sacodem as almas recém-libertas do estágio carnal. É, esse livro, Céu e Inferno, é, ele é fantástico. Nós precisamos estudá-los, ler cada caso. Né? O Allan Kardec, ele divide... É, esse livro por vários é, va várias situações. né é, Por exemplo, na segunda parte, ele dá exemplos. O que, que é isso? São espíritos que já desencarnaram, que vem contar como é que foi o planejamento, o que, é que eles fizeram, como é que foi o desencarne, como é que foi a chegada no mundo espiritual, onde que eles se encontram na escala espírita. Então, até mesmo para gente saber. Onde nós nos encontramos? Até mesmo para a gente saber se nesses casos aqui tem algum caso parecido com o meu, da maneira que eu decido as coisas. Então, olha, ele fala espíritos felizes, são 16 casos, até mostrando para a gente a possibilidade da gente aqui na Terra passar. Por um estágio de felicidade, porque ser feliz é um estado íntimo, de percepção íntima, de valorização íntima. Então tem 16 casos. É, espíritos em condições medianas, seis casos, ou seja, Vem cada espírito e, e, e olha, os casos são longos, são de perguntas, respostas, vem falando as características, é, os assuntos que mais assim estiveram envolvidos esses espíritos. É, espíritos sofredores, oito casos. Suicidas, nove casos. Criminosos arrependidos, cinco casos. Espíritos endurecidos cinco casos, expiações terrestres, treze casos, mas veja que o maior número de casos são de espíritos felizes. Isso para quê? Para incentivar a gente, para que a gente tome atitude de espírito feliz, que a gente queira ser, queira estar nesse estado de plenitude. É possível, claro, a gente reencarnou para isso. Então Aqui ela vem fazendo essa, esse incentivo para a gente estudar a obra Seu Inferno. E aí ela vem falando né, sobre o livro Seu Inferno. Esse livro é um belo código analítico que não devia faltar na estante do Espírita não como ornamento, mas como um instrutor, sempre capaz de suscitar excelentes assuntos para as reuniões de estudo quando somos convidados a expor temas objetivos para a elucidação das criaturas que nos procuram, ávidas de conhecimentos, cheias de curiosidade ou necessidades de consolo e estímulo para o prosseguimento da jornada terrena. Ora, no dia a dia da vida espírita e principalmente do médium, que realmente se interessa pela sua doutrina... e o progresso da faculdade que o céu lhe concedeu... vamos encontrar a confirmação... talvez mesmo o complemento... daquelas comunicações citadas no belo compêndio de Allan Kardec. A manifestação de um espírito não se dá... tão somente em sessões organizadas. Pode dar-se até na rua... em qualquer parte espontaneamente ou inadvertidamente provocada por nós mesmos, através de atos que pratiquemos ou de pensamentos que emitamos, os quais são vistos como imagens pelos desencarnados, por uma prece que façamos com sinceridade e ainda pelo estado vibratório emocional do médium. Então, veja quantas dicas quantas características ela está apontando aqui para haver esse intercâmbio né como que acontece esse intercâmbio como que acontece essa a, aproximação essa manifestação de, de espírito que até mesmo na rua pode acontecer agora vai ser através de quê Do, de coisas que nós estamos pensando porque quando a gente pensa a gente faz verdadeiras imagens e os espíritos captam e eles se juntam a nós com relação a isso. E aí ela continua. Tais manifestações são mais frequentes naqueles médiuns ou não que se integraram nos serviços do Senhor e se afastaram para viverem a vida do espírito, embora permaneçam fisicamente neste mundo. Mas chego a pensar Induzido pelas observações que bem mais frequentes são as manifestações de espíritos, motivadas pelos nossos atos irreverentes, nossos pensamentos menos bons, nossa invigilância mental, visto que os habitantes do invisível, quando retardados no próprio progresso, exameiam, por toda parte entre nós, atraídos. Pelas nossas imperfeições. Então, as nossas imperfeições atraem os espíritos imperfeitos. As nossas virtudes vão atrair os espíritos virtuosos. Então, o que a gente precisa identificar quais são as imperfeições, é focar para melhorar, para a gente começar a ter essa relação na construção das nossas virtudes e estreitar o nosso laço de amizade e de afeto com os bons espíritos. E ela continua assim: Quantas desavenças em família, quantas decepções e até enfermidades são resultantes da atuação de um desencarnado que nos assedia e que, por vezes, é percebido em nossa casa ou a nosso lado, senão propriamente visto. Caberia num volume esses fatos que até mesmo os leigos percebem em suas vidas. Então muitos transtornos familiares são essas aproximações. Agora essas aproximações elas só acontecem porque a gente chama e a gente chama através das nossas atitudes, das nossas ações e ações íntimas, às vezes não precisa nem verbalizar nem ninguém saber é a nossa intimidade. Né? E ela diz, pensando nesse intenso movimento que o espiritismo apresenta em seus variados setores, lembrei-me de uma dessas manifestações espontâneas, acontecida há muitos anos, das mais Positivas que tenho presenciado fora de sessões organizadas durante minha longa vida de espírita. Então a gente sabe que a, a Dona Ivone ela, ela se dedicou, ela dedicou uma reencarnação toda, a vida dela toda, à doutrina espírita. Ela é, colocava na prática a doutrina, ela se disponibilizava para esse intercâmbio mediúnico de ajuda de socorro ela foi uma médium extremamente dedicada e aí ela diz é sabido que devemos respeitar os mortos orar por eles, pensar neles sejam amigos, bem amados ou desconhecidos levar até eles o testemunho da nossa fraternidade através da prece uma aos necessitados ou a uma instituição de caridade, em sua intenção, é gesto que os cativa, tornando-os nossos amigos, senão o são. Através de preces constantes e amorosas, os nossos obsessores, se os tivermos, ou os adversários desencarnados, se comovem, cessam as hostilidades e se fazem amigos. Jesus chega mesmo a divertir que antes de depositarmos a oferta diante do altar, isto é, antes da oração, se tivermos um inimigo, devemos nos reconciliar com ele. Ao passo que as instruções dos Espíritos esclarecem sobre o perigo que há para nós em deixarmos de perdoar um inimigo desencarnado. São lições magníficas essas que todos os espíritas recebem diariamente. Educativas e moralizadoras, cuja finalidade é a nossa própria felicidade. Mas nem todo espírita percebe a necessidade de atender a tais princípios regeneradores. E vez por outra, deixa de dar o testemunho de fraternidade para com os seus irmãos desencarnados, e semelhante em vigilância é perigosa. E aí ela vai contar um caso. Certa vez em minha juventude, minha mãe viajara e deixara quatro dos seus seis filhos em casa, acompanhados por nosso pai. Um tanto chocados com a ausência materna, sentindo um vazio incomodativo no coração, procuramos dormir todos juntos, num pequeno quarto, dependente do quarto ocupado por meu pai, que fazia passagem para aquele. Nessa noite, todos já recolhidos, mas ainda insones, meu pai entendeu relembrar o passado e narrava aos filhos as queixas que tinha de um seu cunhado desencarnado, havia um ano e alguns meses. E o fazia com palavreado descaridoso, mesmo displicente. Várias vezes já o ademostáramos, lembrando os conselhos que a respeito recebíamos da nossa amada doutrina espírita. Subitamente, porém, ouvimos passos pesados na sala de jantar, a qual dava uma porta para o quarto de meu pai, passos pesados, como de alguém que, contrariado, passeasse de um lado para outro. Por duas vezes, os passos chegaram até a porta e arrastaram ruidosamente os pés, como que limpando as solas dos sapatos, tornando-nos alarmados. Essa porta, rústica, mal trabalhada por um carpiteiro curioso, deixava um espaço de cerca de três dedos junto do assoalho. E os pés da entidade foram vistos por todos nós, uma vez que havíamos deixado o pequeno aposento, aglomerando-nos em torno do leito do meu pai. Calçavam botinas pretas, comuns pela época. Ouvimos então um resmungar, voz de quem falasse com irritação, sem, no entanto, compreendermos uma única palavra, fenômeno. De voz direta não perfeito. Certamente porque a entidade manifestasse, não tivesse como organizar razoavelmente uma garganta ectoplasma para se poder expressar convenientemente. Nesse momento, vimos todos nós a figura materializada do nosso tio em questão. A porta desaparecera e lá estava ele, de senho carregado, trajado do seu costumeiro chapéu e do sobretudo preto que tão bem conhecíamos. Meu pai, médium, dotado de várias forças psíquicas, pouco evangelizado, não temia os espíritos, tão habituado a eles se encontrava, tratava-os de igual para igual, e na verdade... Só respeitava os seus guias espirituais, embora nem sempre seguisse os seus conselhos. Vendo a manifestação do espírito de seu cunhado, irreverente, exclamou: É bom que o senhor ouça o que eu digo a seu respeito. Atemorizados e pesarosos, pusemos-nos a orar, pedindo auxílio do alto para o lamentável episódio e para o comunicante que evidentemente sofria. Foi uma aparição perfeita, visível a todos e comparativamente longa. Uma vez desaparecida a manifestação, meu pai começou a tossir violentamente de forma a quase perder os sentidos. Tossiu durante toda a noite. Ninguém pôde dormir e descansar. Assim, tossiu durante mais três dias, sem poder comparecer ao trabalho. E durante cerca de três meses, tossiu, embora menos violentamente. Nós, os sobrinhos, amávamos esse tio, a quem entendíamos dever favores oramos sinceramente por ele, pedindo perdão pelo nosso pai e creio mesmo que foram as nossas preces a par da misericórdia de Deus, de Deus, que abrandaram a situação, evitando uma obsessão como represália à ação anticristã. Daquele que deixou de cumprir o dever da caridade para com uma entidade que, desencarnada, necessitava do auxílio das nossas amorosas vibrações. A lição, no entanto, serviu de emenda a meu pobre pai, que nunca mais se atreveu a lembrar de criticar as ações do cunhado falecido e, tão pouco, as dos demais amigos e conhecidos desencarnados. Como vemos, Todos aprendemos uma excelente lição com essa manifestação aqui exposta. Os Espíritos ouvem as nossas conversas, magoam-se com as nossas críticas e maledicências a eles dirigidas, desejam o nosso perdão se nos ofenderam durante a encarnação. Podem vingar-se de nós e causar-nos numerosos contratempos, inclusive enfermidades e obsessões. Manifestados em sessões organizadas e revelando seus sofrimentos, seu modo de vida, suas impressões e sensações, etc., e os ambientes em que vivem, necessariamente revelam importantes aspectos do mundo invisível que conosco se choca e interpenetra. E como é grato fazer deles nossos amigos através da prece amorosa, da oferta de uma flor acompanhando a prece de uma expórtula em seu nome a uma criança sofredora ou um velho desprezado. Também a esses pequeninos do além devemos gratidão, porquanto também eles revelaram e revelam a excelsa doutrina do consolador que vem operando a nossa redenção para Deus. Gente, esse caso é muito lindo, né? Embora o pai da Ivone fosse médio, já tivesse uma relação com o mundo espiritual, mas ele não tinha é, o respeito cristão, né? que ele é chamado a atenção ali pelas crianças. Né? Porque, e, você veja que as crianças gostavam daquele tio, ele é que tinha uma outra visão, porque não existe ninguém 100% mal. Né? Então, aí são as questões de relação mas também não é porque que morreu, que virou santo, mas por que lembrar, enaltecer, divulgar e se satisfazer com a negatividade, né, com os aspectos negativos das pessoas que já partiram. Então que a gente tenha essa compreensão é, muitas vezes já tivemos pais né, que foram é, de situações tão complexas de relacionamento, pessoas que nos magoaram, que já desencarnaram, é, que a gente, quando vítima, até agradeça. Que bom que eu fui vítima e não fui algoz. Que bom que não fui eu. Que causei mal para alguém, como alguém me causou. E aí a gente também vai entendendo que não há vítima inocente, que de alguma forma, quando sofremos, é porque temos uma participação na vibração desse tema. Vamos ficar aí com essa reflexão e muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.